Oi, aí. Tá começando mais um Radar, aquele programa gostosinho que chega para animar teu fim de tarde aqui no Canal 7 e no site tve.com.br. Hoje a gente vai te contar tudo o que tá rolando na 20ª edição do Fantaspoa e também no 10º ano da semana Fashion Revolution. Tem clipe, claro, né? Música no tapete azul, vocês já espiaram um pouquinho, do Bruno Lesnik. E começou ontem em todo mundo a semana Fashion Revolution. Esse ano marca o 10º aniversário desse movimento global que desafia a indústria da moda a se tornar cada vez mais ética, transparente e sustentável. Fundado após o trágico desabamento do edifício Rana Plaza em Bangladesh, que custou a vida de mais de 1.100 trabalhadores da indústria têxtil, o Fashion Revolution surgiu como um chamado à ação para as mudanças profundas e duradouras. Ao longo da última década, tem sido uma voz em prol da justiça social e ambiental na moda. O movimento tem desafiado marcas e consumidores a questionarem quem faz suas roupas, em que condições e que impacto sobre o planeta. A transparência tornou-se uma palavra de ordem, incentivando as marcas a revelarem suas cadeias e suprimentos e assumirem responsabilidade por suas práticas. O Fashion Revolution quer impulsionar a mudança sistêmica na indústria da moda. Planos especiais estão em andamento para comemorar esse marco, incluindo eventos, campanhas e iniciativas para envolver ainda mais as pessoas na jornada em direção a uma moda mais justa. Desafios como exploração de mão de obra, desperdício têxtil e produção ambiental continuam a assombrar a indústria da moda, a unir forças com consumidores ativistas, empresas e governos. A busca é moldar um futuro onde a moda seja uma força para o bem, tanto para as pessoas como para o planeta. Com a gente aqui está a Cláudia Campos, designer de estampas da própria marca, doutorando em comunicação social, mestre em história social e especialista em história africana e afro-brasileira, idealizadora e curadora do Fashion Black Poa. E aqui, oi, tudo bom, Cal? Aqui tu vens como uma das voluntárias do Fashion Revolution, aqui para a edição de Porto Alegre, que é um movimento global e tem edição local. Bom, então tu conta para a gente o que é que localmente está previsto para ocorrer nesses dias. Sim, eu sou voluntária do Fashion Revolution, né? E nós, enquanto empreendedoras, nós estamos organizando junto com a Natália Guasso, que é a coordenadora regional. E nós vamos fazer duas atividades, né, as empreendedoras, junto com outros parceiros, no dia 20 de abril, na Redenção, às 11 horas, o dia das manualidades de rua. Todo mundo que sabe, artesãs, quem sabe fazer um bordado, uma costura, um crochê, um tricô, pode se aproximar, chegar lá no Parque Farroupilha junto conosco, que nós estaremos lá, né? Porque é um momento que vai ser mundial. Todo mundo vai estar na rua nesse dia, quem apoia esse movimento, né? O Fashion Revolution. E no dia 24 de abril, às 19 horas, na Casa de Cultura Mário Quintana, nós vamos estar com uma roda de conversa, Como Revolucionar a Moda, debate sobre inspirações, ações e revoluções, em que a gente vai ter o Rafael Saraiva, que é estudante de moda e figurinista da Escola de Samba Acadêmicos de Gravataí, a campeã do Carnaval de Porto Alegre, trazendo um pouco de como o carnaval está inserido neste mercado de moda. Uma outra visão, né? Porque é o caso do Fashion Revolution, onde é que estão esses profissionais negros, principalmente, inseridos na indústria da moda. E aí a gente mostra como os empreendedores negros estão se reinventando. A Inaê Odara, que vai compor a mesa, né, que ela é empreendedora, idealizadora do Odara Atelier, em que ela vai mostrar esse olhar enquanto empreendedora na área da moda. E a Marina Giongo, que também é designer e doutora em design, né, e é gestora da COSE Costura Consciente, né, e também guardiã do Banco de Tecidos local. Então, a gente vai cruzar essas três pessoas nesse dia para mostrar as diferentes versões e como elas estão se posicionando e revolucionando a moda, né? Então, nesse problema que a gente tem de impacto, né, econômico, ambiental e social, e no qual o Fashion Revolution levanta essa bandeira, né?
E é legal a gente pensar também que o movimento vai, com o tempo, abarcando mais, mais pessoas, mais setores, porque muita gente acha, né, que não tem nada a ver com a moda, mas tudo que a gente usa, tudo que a gente faz, é uma opção que impacta, né, Carla? Com certeza, por isso que nós estamos trazendo um figurinista envolvido com o carnaval para mostrar que eles usam da indústria da moda e como é que eles estão utilizando desse material e como é que eles estão impactando dentro da própria comunidade, né, carnavalesca. Então, são essas questões que a gente está tentando cruzar, esses diferentes pensamentos, né, uma empreendedora de uma comunidade, uma outra que trabalha com um banco de tecidos, que tem contato com outros empreendedores, essas diferentes visões. E a gente tem mais de 700, estão acontecendo mais de 700 atividades em todo o país, né, em prol desse movimento, né? Porque o nosso, no caso, esses dois que a gente estou colocando aqui, são dos empreendedores locais, né, que apoiam esse movimento, porque as universidades também estão fazendo, apoiando esse movimento e fazendo as suas ações dentro da universidade. Muito bacana. A gente tem muito, muito para falar, para repensar o consumo, repensar também a presença das pessoas pretas, que na sua maioria estão muito mais ali na mão de obra do que nas decisões. Enfim, é os temas que são debatidos no Fashion Revolution, eles não se esgotam, e tomara que sejam eventos muito, muito bacanas aí. Então, hoje só vou reforçar que o serviço, o Fashion Revolution vai até o dia 24, e aí no site fashionrevolutionbrasil.org. É isso, tem todas as informações aí de atividades aqui no Brasil, atividades online, acredito que tem também, né, Carla? Sim, tem online, tem as presenciais, e é só procurar ali e chegar, né? Nosso, que é local, a gente vai estar lá na Casa de Cultura, a gente vai estar retomando de novo para as pessoas, né, que quiserem chegar no dia 20 de abril, na Redenção, às 11 horas, nós vamos estar lá, quem quiser chegar, e no dia 24 de abril, na Casa de Cultura Mário Quintana, às 19 horas. E quem tem interesse nas universidades, pode chegar lá, ou também chegar no site, acompanha pelas redes, isso, né? E aí ver o que está interessado, quais são as discussões que estão sendo abordadas, né? Então tá, muito obrigada pela tua presença, parabéns pelo trabalho, né? Tem um currículo maravilhoso, vem aqui falar mais sobre cada um aí das tuas atuações. Valeu, Cal. E está rolando pela cidade a 20ª edição do Festival de Cinema Fantástico de Porto Alegre até o dia 28 desse mês. A gente acompanhou um momento em uma das sessões. Confere aí. Clima de suspense, magia, fantasia, terror, sobrenatural, mistério e extraordinário. Com uma seleção diversificada de filmes que exploram o fantástico desde os clássicos do gênero até produções contemporâneas de tirar o fôlego, o Fantaspoa desafia limites da imaginação, oferece reflexões sobre questões existenciais e sociais e proporciona uma experiência única para os amantes dessa vertente do cinema. Desde criança assisti muitos filmes com a minha família, só que bateu uma idade, a partir da adolescência, tive muita curiosidade em procurar trabalho de pessoas que não tinham acesso às grandes empresas. Mesmo aqui no Brasil, tantas pessoas que querem trabalhar, de tempo em tempo eu fui encontrando filmes tão pequenos, mas com mensagens maravilhosas. Pessoas querem trabalhar e mostrar suas ideias. É difícil, hein? Depois as pessoas irem para o exterior, terem grandes orçamentos, mas tem o trabalho delas expresso num festival que eu acompanho há 2, 3 anos com a minha namorada. É um festival que eu não podia perder nessa edição. Que eu amo, assim. Olha, o Fantaspoa faz mais de 10 anos que eu acompanho, assim. Eu cresci em Guaíba e eu vinha de Guaíba pra cá. Agora eu moro aqui pertinho, então eu consigo vir. Mas eu cresci olhando. Foi uma relação, assim, com meu pai, que também gosta de filmes de terror. Então ele começou a me mostrar desde, sei lá, 12, 13 anos. E eu comecei a gostar, principalmente, desses filmes mais trash, assim, né? Eu gosto bastante daqueles que tu vê que é forçado, assim. Mas acompanho várias coisas do tipo de filme, assim, né? E aí hoje eu tô vindo já garanti alguns ingressos para outros também, quero ver se eu consigo acompanhar o máximo possível de filmes, né? O Fantaspoa de 2024, entre mais de 1.000 inscrições, apresenta 114 longas-metragens, 22 em estreia mundial.
maior número de obras já apresentadas no evento até aqui. Com uma seleção diversificada, os filmes foram divididos em 6 categorias distintas: internacional, ibero-americana, nacional, documentário, animação e low-budget great films. Somam-se aos longas-metragens 123 curtas-metragens em vários horários, inclusive a madrugada. O público também tem a oportunidade de participar de atividades paralelas à mostra. O ponto principal que a gente está celebrando nesse ano é a interatividade com o público. A gente busca ter muitas atividades no qual o público possa interagir. Todas as sessões, aproximando eles dos diretores, dos convidados, as próprias festas. A gente tem esse ano uma estátua que a gente fez do logo do festival, que é uma coisa muito bonita para as pessoas tirarem foto junto. E acho que o principal diferencial em comparação com as outras edições, que é basicamente a consolidação do Fantaspoa, assim, é o número de filmes que a gente conseguiu trazer para esse ano. Por mais que a gente diga que Fantaspoa não é um festival de horror, e não é, é fantástico. Então tem fantasia, ficção científica, animação, é uma variedade de gêneros muito grandes, mas horror provavelmente é o que predomina nas inscrições. A gente tem uma quantidade muito grande de alguns países específicos, por exemplo, Estados Unidos, Japão, Argentina, Espanha, são 4 países assim que estão muito presentes no festival, assim como o Brasil. Fantaspoa é a principal janela da América Latina para exibir esses filmes. Foram criadas ao longo desses 20 anos várias outras janelas e por isso as pessoas fazem produções de cinema fantástico, porque elas sabem que hoje em dia elas têm onde exibir no Brasil e na América Latina como um todo. A gente viu ao longo dos anos do festival, né, a crítica especializada e até cinéfilos mesmo virando um pouco o gênero para o cinema fantástico, virando um pouco o nariz para o cinema fantástico, tipo um cinema menor. E a gente vê nos últimos anos, ano passado teve um livro muito bacana escrito pela Abracine, que inclusive vai estar tendo lançamento aqui no final do Fantaspoa, que são os principais, acho que são 100 filmes de cinema fantástico da história do Brasil. O que a gente percebe? Hoje em dia, todas as maiores bilheterias da história do cinema são de cinema fantástico. We'll be right back.
Lesnik, bem-vindo ao Radar, tudo bem? Tá quase, tá pertinho? Ainda bem que tá pertinho o microfone, né? Espero. Foi. Patrícia, prazer estar aqui. Ô, coisa boa. Então, tá, tu, então apresenta aí, além de ti, quem te acompanha aqui nessa jornada? Quem tá me acompanhando, esses grandes músicos aqui, tá? Flávio Francisco, no baixo. Rafael Caseta, na bateria. Tá? Estamos aqui nesse reduto da cultura do Rio Grande do Sul. Essa grande emissora aqui que tem uma coisa de infância com a TVE, muito Pandorga. Ah, que coisa boa ouvir isso. Agora que nos 50 anos da TV a gente viu muito. Aí, né, as imagens do Pandorga. Até tá apresentando o Pandorga de alguma maneira para quem não conhecia, sim, né? Sim. Oh, que legal ouvir isso. Bom, vamos falar de som aí. Como é que vocês abordam essa música, essa instrumental, sim, né, sem o vocal? Não, que precise ter a música instrumental, tem sua própria linguagem, mas aí qual é que é de vocês? É justamente, a gente é meio assim um caminho contramão, assim, sabe? Não contramão, porque eu acho que dentro da música, o instrumental ele já se basta, e a melodia por si só ela se basta, porque é música, justamente, tá? É, eu acho que todas as formas de música são válidas, mas a gente não pode só depender, sabe? Eu acho que não pode só depender desse estereótipo que tem, que uma banda tem que ter um vocalista, tu entende? É aquela coisa. E outras vertentes também, né, da música instrumental, as minhas influências que eu tenho, que é Jeff Beck, puro. Essa música mesmo que eu toquei, essa última, Solitude Back, que foi uma balada que eu fiz no meu trabalho recente, que eu lancei agora em setembro do ano passado, o disco Rock in Home, tá em todas as plataformas aí, quem quiser acessar aí, tá em todas, tá na praça. Que homenageia, tá, além do Jeff Beck, o Ney Lisboa, que vocês vão fazer daqui a pouco, e mais, gente, como, conta aí um pouquinho como é que foi a produção desse disco, desse álbum. Cara, assim, ó, foi produção pandêmica mesmo, sabe? Eu compus ele todo no meu quarto. Depois eu montei um home studio pra mim, acabei montando literalmente nas batidas das marretas de uma obra da minha casa. Eu compus todo esse repertório e compus, além de essa homenagem pro Jeff Beck, eu tenho essa música do Ney, que fez 40 anos do lançamento dela. Essa música é de 1980, na real, mas ela foi gravada no disco Pra Viajar no Cosmos, Não Precisa de Gasolina, que inclusive tá sendo relançado pelo selo Toca Records, né, Rafa? Toca do Disco Records. Eles estão lançando. E justamente uma coisa. As coisas caminham, vão caminhando. E eu justamente eu lancei essa música quando ela tava. 40 anos de lançamento dela. E foi literalmente assim uma coisa mágica, porque eu consegui que o Ney liberasse, consegui que o Augustinho liberasse, que é uma coisa bem mais difícil, né? Então, é isso daí. E esse trabalho, justamente, ele foi um trabalho feito na pandemia, um trabalho assim que a gente estava fazendo as coisas da maneira que podia, sabe? E, literalmente, a base dele era ser feito Rock in Home mesmo. Tá bem, daí, né, batizou ele. Bom, vamos falar aqui, porque vocês têm uma agenda, tem aqui, né? No dia 10 de maio, lá na escola, Cordas e Cordas, e no dia 3 de junho, no Sgt. Peppers, com a banda Cordas e Cordas. Cordas, né? Daí vão apresentar as músicas, sim, do álbum, isso, sim, né? Justamente. Uhum. Então, a gente, além das músicas do álbum, a gente faz outras interpretações, né? Porque eu, justamente, além de um compositor, eu sou um intérprete de guitarra. Então, eu faço outras coisas de Jimi Hendrix e várias influências. Então tá, Bruno, muito obrigada. Certinho, vamos ouvir a próxima, então? Sim. Mais uma pra gente? Thank you.
Valeu, guris. Bruno Lesnick, era isso por hoje. Reprise tem, sim, 11 da noite. Os programas que já passaram estão na playlist no Radar do YouTube da TV. A gente encerra o programa com o The Fala, banda icônica do rock gaúcho que se apresenta em formação original e é uma das atrações de quinta no Festival Tributo Miranda, 6 anos no Acidente. O evento é uma homenagem ao músico, jornalista e produtor Carlos Miranda, que faleceu em 2018, mas deixou um legado daqueles. Ele lançou nomes como Taranatiriça, Graforreia Filarmônica, Raimundos, Skank e Urubu Rei. Tchau, beijo, te cuida. Até.